Oi pessoal, tudo bom? Maquiagem hoje é essa, de Saori Kido, branco, dourado, um pouquinho não, né? Côncavo marrom, côncavo invertido pro roxinho, cílios inferiores violeta e roxo, pele só rosinha e essa boca lavanda, bem bonita, bem Saori Kido, né? A deusa Atena dos Cavaleiros do Zodíaco, Brasil, loucura! É isso, eu sei que os tutoriais estão atrasados, mas tarda, mas não falha, tá bom, pessoal? Vamos assistir esse tutorial, vamos começar pelo olho. Beijo! Pro olho, eu já fiz o meu Chroma Line da MAC Pro em Pure White. É um, como se fosse um paint spot branco. Que lindo! Telefone tocando na hora da gravação. Então, né? Era net. Que delícia. Então, gente, é muita loucura. Enfim, já fiz o Chroma Line em Pure White. Apliquei com o Deluxe Crease Brush da Rue Techniques lá do kit Starter Kit, ou kit, enfim, lá da Flavinha Alonso. Tem esse pincel aqui. E eu passei ele, foquei no côncavo, mas esfumei ele pra cima e também passei um pouco embaixo, tá bom? Vamos começar o olho da Saori. Eu vou pegar o 217 da MAC. Venho num branco metálico. Esse daqui é um paleta 24 Ultra Shimmer Depotada. E vou fazer canto interno até o meio do olho. Coloquei o branco. Agora eu vou pegar o 222, que é o de esfumar mais fino. Venho numa sombra dourada. Essa daqui é a Buckwheat da MAC, mas pode ser qualquer sombra dourada. Vou colocar esse dourado do canto externo pro meio, entrando no branco pra ficar bem dourado. A Saori é a deusa Atena, então como ela é deusa, branco com dourado, né? Vamos lá. Dourado foi. Vou pegar outro pincel de esfumar. Deixa eu ver qual que eu tava usando. Esse daqui. Esse aqui é o 286, foi edição limitada do Heavenly Creatures, mas qualquer pincel de esfumar, venho num marrom escuro. Esse daqui é o Matte 329, da Inglot, cara de rica. E eu vou fazer um côncavo pra definir traço, mas não é pra ficar muito forte, é só mesmo pra definir traço. Botei o marrom, esfumei bem, tá bom? Vou voltar no 217 que eu usei o branco, vou pegar um pouquinho de um iluminador que não seja tão branco quanto o primeiro que eu usei, vou colocar aqui na sobrancelha e vou esfumar junto com esse marrom pra ele ficar um iluminador bonito na sobrancelha, mais claro, mais pro branco mesmo, esfumando esse marrom que tá aqui, tá bom? E foi, parte de cima tá feita. Pra parte de baixo, pincel de sombra comum, eu vou começar na Beautiful Iris, da MAC. Depois eu vou na Vibrant Grape. E depois eu vou na Matte 377, da Inglot, cara de rica. Vou começar o mais claro, o Beautiful Iris no começo, Vibrant Grape no meio até o final, e essa roxa mais escura só no cantinho, pra dar profundidade. Eu tô esquecendo de uma coisa. Pincel de esfumar, Blackberry da MAC, essa daqui, vou fazer um côncavo invertido. Tem um côncavo invertido aqui. Na câmera parece marrom, mas na verdade é esse meio roxo, meio... um roxo bem... uva com leite, digamos assim. Bem louca. Foi, o côncavo invertido tá pronto. Pra linha d'água, lápis branco, o Fascinating Ico da MAC. Foi, o olho tá pronto. Vamos lá, sobrancelha. Eu fiz com Impeccable Brow Pencil em Dirty Blonde e Brow Set Beguile, tá bom? O lápis pra dar a forma e preencher, e o Beguile só pra fixar no lugar. Máscara de cílios Zoom Fast Black Lash da MAC.
E cílio postiço, o 213 da Red Cherry, lá da Cara de Rica, aplicado com a Duo normal, tá bom? Agora a gente vai fazer a pele. Para pele, primer, eu usei o Photo Loving da NYX, da Cara de Rica, aplicado com o Pointed Foundation Brush da Real Techniques, da Flavinha Alonso. Base, eu usei a Matchmaster 4.0, aplicado com o Buffing Brush da Real Techniques, também da Flavinha Alonso. Corretivo, a Matchmaster 4.0, aplicado com o 224 da MAC. E pó, eu usei o Mineralize Foundation Loose com o Multitask Brush da Real Techniques, também da Flavinha Alonso, tá bom? Bem, com o olho pronto, vamos fazer a pele da Saori. Como a Saori é uma deusa, ela é delicada, ela é esvoaçante, eu só vou fazer blush rosa e iluminador. Sim, eu não vou passar, não vou fazer contorno dessa vez. Vou direto para o blush. Pincel 168, blush Dame, que é um rosinha com brilhos, meio roxo, tá bom? Vamos lá. De iluminador, vou usar o pincel 188 e o Superb Extra Dimension Skin Finish. Extra Dimension, foi incrível, né? Extra Dimension Skin Finish, tá bom? Passei o iluminador aqui em cima, na ponte do nariz, no meio da testa, no arco do cupido e no queixo, tá bom? Agora, com a pele pronta, a gente vai fazer a boca. Pra boca da Saori, eu resolvi manter... eu poderia fazer rosinha, claro, mas eu queria fazer uma coisa que remetesse ao roxo, porque o cabelo dela é roxo. Na verdade não é roxo, é violeta. De vez em quando ela parte, quando dá uns closes nela, a boca também tá meio violeta. Então eu vou usar minha paleta decotada. Olha que luxo. Vou usar o Blooming Lively da edição limitada Liberty of London, que é esse daqui, que é um entre um rosa tabaca e um violeta. E é ele que eu vou usar com o meu pincel. Deixa eu pegar aqui o Detailer Brush da Real Techniques, tá bom? Então, boca pronta, eu peguei um pouquinho do Heroine da coleção Real Sexy e escureci só os cantos externos pra ficar um violeta mais... proeminente, dá um 3D na boca, mas é suave, não é pra ficar mega bocão, não. E essa é a boca de Saori Kido. Bem legal, a maquiagem ficou bem bonita. Branco com dourado, um côncavo marrom bem esfumado, um côncavo invertido também pro roxinho, pro malva. Cílios inferiores roxinhos, um blush rosa com luz. E essa boca violeta, linda, tá bom, pessoal? Obrigado por assistir. Até a próxima. Tchau.